Fala, Justancers! Faltam menos de 9 horas para serem liberadas as novas prévias da Gamescom. Como eu disse no vídeo anterior, provavelmente teremos 12 novas prévias. E agora à noite foi liberado o último teaser. Nesse último teaser, vemos um cenário do faroeste com cactos e um chapéu rosa de vaqueiro. Isso daria a entender que poderia ser mais uma música do álbum John Wayne, da Lady Gaga, como John Wayne. Mas, na legenda temos "It's time to dance, till you can't no more", que podemos concluir então que com certeza esse teaser é do grande sucesso Old Town Road, do rapper Lil Nas X. A canção bateu o recorde mantendo-se por 19 semanas seguidas no top 1 da Billboard, perdendo o posto apenas hoje para a canção Bad Guy, da Billie. Canção essa que sabemos também que estará no jogo, graças ao trecho da letra, que foi citado no site do órgão de classificação indicativa ERSB. Mas voltando a Old Town Road, fica ainda a dúvida de saber qual versão da música será usada, pois o remix com Billy Ray Cyrus é a versão mais popularizada. Mas também há outros remixes, como com Diplo e até com o grupo BTS. É improvável que essas outras versões sejam as escolhidas, mas ainda assim é possível também. Essa música tem sido um grande sucesso e eu gosto muito dela e do artista Lil Nas X. Se você também está ansioso por ela e quer ver como poderá ficar no jogo, confira o fanmade de Old Town Road do canal Jay, que foi publicado hoje mesmo, e sou eu quem participo, sendo o coach nesse fanmade. Vou deixar aqui no link no card e na descrição do vídeo. Pois então, agora acabaram os teasers da Gamescom, mas ainda temos 4 músicas desconhecidas para descobrir amanhã de manhã, às 4h30, quando saírem as novas prévias. As minhas apostas são nas músicas Solitude Carnaval e Keep in Touch, que já estão confirmadas. E alguma música de videogame, por exemplo, como Green Hill Zone, do Sonic, e talvez uma música mais antiga, dos anos 80 e 90. Amanhã descobriremos juntos as novas músicas, e farei meu vídeo de react. Até então, dancers, e não se esqueçam de deixar um joinha para apoiar o canal. Muito obrigado por acompanharem essa série de vídeo análises. Grande abraço e fui!